sacrificio sea aceite por los varios. Ó Deus, nós somos sacrifício de louvor pelos benefícios recebidos. Dai-nos atribuir ao vosso nome que a nós se perto algum nos concedestes. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre em todo o lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva, pela qual tu criaste. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro e concebido do Espírito Santo e do Pai. Ele, para cumprir a vossa vontade, e é o impulso do nosso povo. Thank you.
A oração do Senhor Jesus,
seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.